Gente, nem era para ter ventilador ligado. Acho tão errado isso. A gente não tava fazendo frio? Tava fazendo frio, meu. Tava fazendo frio, galera. Agora eu tô com o ventilador ligado dentro de casa. Você não pode deixar aberto a janela que começa a ver aqueles muni... Sabe? Sabe? Meu Deus. Chato. Voltamos do mesmo lugar onde paramos, hein? Voltamos del mesmo lugares donde paruemos. Como é que tá meu áudio? Cincadinho. Meu, tá ligado, tá muito frio aí. Se quiser, eu desligo, tá de boa. Ah! Obrigado, 1, 2, 3, Josua. Fala zap! Fala zap, pessoal. Por esse donate incrível. Muito obrigado. Tá, ok. Legal. Breath of the Wild. Vamos mudar? Breath of the Wild. Breath of the Wild. Zelda. Breath. Ih, bugou. Twitch bugou. Twitch bugou. Twitch bugou. Ih, a Twitch bugou. Rick recomenda Zelda Breath of the Wild? Claro. Zelda. Twitch bugou, pessoal. Twitch bugou. Twitch bugou. Twitch bugou. A gente tá sem categoria nenhuma. Eu salvei, estamos sem categoria. Cadê? Estamos sem categoria nenhuma. A gente tá na categoria Twitch? É isso mesmo? Como que isso é possível? Isso é possível? Eu não sabia que isso era possível. Eu não sabia que isso era possível. Estamos no limbo. Estamos sem categoria. Peraí. Não. Vem aqui, galera. É a live sem categoria. Isso é possível? A live sem categoria. Pra mim tá sem nada. A live sem categoria. Sem categoria. A gente tá no limbo da Twitch. Se você tá vendo alguma coisa, sai e entra. A gente tá sem categoria nenhuma, gente. É a live sem categoria. Categoria censurado. What the fuck, isso é possível? Atualiza pelo chat, Rick. Não dá pra... Deixa eu ver. Não, eu consegui aqui, peraí. What the fuck? Consegui. What the fuck? Que bizarro, não é? Estranho. Meu Deus. É categoria sem categoria. Ok. Agora a gente vem aqui, dá uma. Aí. Ok. Voltamos. Agora, finalmente existimos. Ok. E voltamos com a nossa programação normal. Agora voltamos aqui com o Zelda Breath of the Wild. Não sabia que isso era possível. Você podia fazer uma. É um bug da Twitch, já aconteceu várias vezes comigo. Aí eu tenho que mandar de novo qual o jogo que é. Ou deixa sem categoria e faz mil coisas ao mesmo tempo. O bom é que você não toma ban quando você fica sem categoria, né? Já tô vendo isso no clipes do Rick. Ou talvez não veja, porque vai acabar. Estamos falidos. Não tem como. Não tem, eu acho que vai acabar o clipes do Rick. Vou colocar a banana na cabeça. Vai, chicleteiro! Entendi. Cara, eu quero. Estou muito curioso agora por essa função do Zelda Breath of the Wild. Cadê o negócio de abaixar o volume? Tá aqui? Onde é que abaixa o volume? Aqui. Pera, eu botei o. O fone tava erradíssimo. Por que vai parar o clipe do Rick?
Porque tem pouco sub, não ganho quase nada com aqui. E aí não vai dar pra pagar o pessoal, né? E aí vou ter que parar. Seus últimos meses agora. Porque eu tô pagando o pessoal com SBT Games, pessoal. Eu tô pagando clipes do Rick com SBT Games. Eu não aproveitei em nada o meu salário do SBT Games. Mas eu tinha plena ciência que é isso aí. Que é isso aí que eu ia fazer. E é isso que nós temos. Clipes do Rick, infelizmente, faliu. Porque pouca gente assistiu. Conquista desbloqueada, sem tag nenhuma. Posta os clipes do Rick no card título. Quando você colocou, deu mais view. Só que eu vou encher o canal do card título de clipe. Quando você posta um clipe ou outro, beleza. Mas encher o canal de clipe... Nossa, pô. Puta dor de cabeça pro Wilson. Em todos os casos eu faço isso, mas... Mas, né? Não é o ideal. Não é o ideal porque... Meu medo é acabar estragando o canal do Cartuchito também. Que uma vez ou outra, beleza. Um compilado Chito aqui e ali, tudo bem. Sem problema. Foda é vários, né? Minecraft saindo ali direto. Não sei se o pessoal do Cartuchito vai ficar feliz de ficar vendo eu jogando Minecraft. Entendeu? E eu acabei de fazer uma versão do Eminem cantando Avassaladores. Tem como mandar de algum jeito? Não. Não adianta eu ver isso em live, gente. Vai pegar strike? Vai dar problema? Vocês, por que vocês querem meu mal? O que que tá acontecendo aqui, hein? Por quê? Se fosse a versão Buffalo, eu até veria. Mas você falou duas coisas que pode dar problema. Na verdade, uma só. Que é o Eminem. Tava saindo vários do Virso. Mas o Virso é o Virso, gente. Eu tenho essa síndrome do impostor que eu creio que é de verdade. Que eu sou menos legal no cartuchito. Eu não vou, sabe? Tem uma função que... Aí eu tenho... Ai, pelo amor de Deus. Ai, gente. Ah, não! Quero. Sabe, inclusive o Goulart fez isso. Se você vê um VOD do Goulart dele conversando com o pessoal, o VOD do Goulart é ele falando com pessoas. Só que... O Goulart teve a brilhante ideia de botar as pessoas que ele estava conversando, o Discord, nessa faixa que muta no VOD. Então, parece que é o Goulart tá conversando com um amigo imaginário dele. Vai lá ver o VOD do Goulart. Ou eu consigo mostrar aqui? Deixa eu ver se consigo botar aqui. Deixa eu ver. Cadê? O VOD do Goulart conversando com ninguém. Cadê o Goulart? Goulart conversando sozinho. Foi pra live que eu mandei... Que eu mandei vocês pra lá. Goulart, do meu coração. Cadê o Goulart? Tá bom, câmera absurda. Cadê? Ó. Se liga. Claro que não. Pera. Foi tudo. Foi todo o áudio do PC do Goulart. Foi sem nada. Então ele tá jogando LOL no silêncio. Absal. Olha o silêncio. Acho que vai ser complicado pra gente. É, se não dá. Meu pau na sua mão. Quero você render. Será que não dá mesmo, não, chat? Silêncio. Agora ele vai. Realmente não. Ó, Goulart conversando com alguém. Atenção, hein? Se você quiser falar qualquer coisa. Fala aí, vai. Eu gosto muito de branco. Eu acho que é branco a cor favorita. Meu bosta, né, a cor. Eu falei meio bosta, você falou aham. Não sei se você tinha falado. Não, tá, entendi. Ah, azul é bom também, mas acho que branco é mais da hora. Olha o silêncio. É, não é vermelho a cor. Mas é porque eu não tenho colocar tudo branco também. Faz uma pergunta, Goulart. Faz uma pergunta.
Bom, eu preciso que você fale uma mensagem motivacional mensagem. E uma desmotivacional agora, tá? Atenção, vai, mensagem. Fazer feliz e por feliz fazer chorar. Tá bom. Tá bom. Não, Goulart! Não, Goulart! Tá mudo, Goulart! Tá. Aí é desmotivacional agora. E a véia desmotivacional. Ai, gente. Eu fico com dó. Ele nem olha pro chat pra ver que tava mutado. Mas aí que tá, vamos lá. Deixa eu explicar o que aconteceu. Isso aqui é a nova tecnologia da Twitch, onde você bota uma track do seu áudio do OBS somente para a transmissão. Quem estava na transmissão estava ouvindo tranquilamente, tanto que eu mandei várias pessoas para lá. Imagino que você que estava na live do Goulart, que viu essa live aqui, viu que estava normal. Com áudio, as pessoas estavam conversando, tava com um lo-fi de fundo, tá conversando ali. Só que aí, essa função, aparentemente o Goulart botou o áudio da música e o áudio do Discord. Na verdade, o áudio inteiro, o áudio do PC inteiro, a única coisa que foi pro VOD foi o microfone do Goulart. Então, se ele tava ouvindo uma música, eu reagindo a alguma coisa... Ficou um silêncio absurdo. Foi o lo-fi de fundo que mutou? Não, foi tudo. Foi tudo. Ele pegou o áudio PC, o áudio desktop, e falou: essa vai ser mutada no VOD. Só que o áudio do PC era o áudio do Discord também. Entendeu? E aí aconteceu isso. Pra evitar, eu acho que é pra evitar strike, talvez. Pra poder ouvir lá, poder ouvir tranquilamente músicas com direitos autorais, entendeu? Ah, gente, baita trampo, eu só não vejo. Eu só não vou ver, tá ligado? Não posso. Não vou. Entendeu? O aplicativo da Twitch funciona assim também. Mas no próprio OBS você pode escolher isso, entendeu? Você pode escolher desse jeitinho. 14 madeiras. Eu vou pegar mais, porque eu sei que eu vou precisar. Oh, meu Deus! Vocês parem. Para. Ai, meu Deus! Ai, é um problema pra mim também. Toma! Não! Tomei do bubum. Tomou você também. Tomou do bumbum. Não, bobão. É... Boku Club. Meu Deus do céu. O Link vai morrer, papai. Vai. Pega ele de jeito, vai. Nossa, não. Era pra pular pra trás. Aí, bobão. Cadê a Joana? A Joana tá longe. Na verdade, a Joana tá lá em cima, Joana. Vai, morre, safado. O Joana está lá em cima. Cadê a Joana? Vamos ver no mapa. Meu Deus, cadê a Joana? Eu deixei a Joana lá atrás? Onde que tá a Joana? Não, peraí. Pelo amor de Deus, gente. Joana tá em Ratenô. Para. Não me assusta desse jeito. Joana tá em Ratenô. Cala de boca. Como a gente atrasou um pouco a live... Vou até botar aqui na nossa programação. Cadê Nightbot? A gente tá atrasado, né? Por causa do... Pobre do pote. Então, a programação terá uma leve alteração, mas nada muito grande. Mas... Vinte e três e dez é quadrinho BR do Mega Man. Hoje vão terminar meia-noite, hein?
Cosmonauta PX, olá, Ricardo. Olha o Ricardo, olá, Ricardo. Oi, como é que você é? Tá tudo bem? Tá tudo certo? Pera aí que eu não salvei ainda, gente. Pera aí, vocês já vão ali na bililola. Vocês vão na bililola. Esse cara não para, meu. Submit, ok. Tá certo aí, ó. Ricardo, você conhece Mega Man? Mega Man! Eu gosto do cara do cara do Smash Bros. Smash Bros, ele não fala Mega Man, ele fala Mega Man. Mega Man. Nossa, tá estourando meu áudio. Mega Man, Mega Man. Tá estourando muito pra vocês? Tô esperando muito pra vocês, vocês me digam aí, que às vezes eu falo um pouco alto, eu não quero que estoure do jeito que tava. Mega Man! Até que não, então tá bom, tá suave. Man! Mega Man! O cara fala com muito tesão, né? É esse vídeo aqui, ó. É esse vídeo aqui, o cara, né, puta tesão, ele lembrando de coisas. Mega Man. Announcer. Announcer voice. E é um cara muito, né? Meme. Smash. Mega Man. Ah, não. Esse aqui não é não. Esse aqui não é não. Cadê? Aqui. The Millie Announcer is biased. Fox, Falco, Ice Climbers, Yoshi, Ness, Bowser, Mario, Ganondorf. Mario! Mario, um amigo. Mario, Ganondorf. O que ele viu? O que ele lembrou? O que ele lembrou? O que ele lembrou? O que ele lembrou, meu Deus? The Millie Announcer is clearly biased. Agora, Smash Ultimate aqui. Sonic, Bayonetta, King K. Rool, Little Mac, Ganondorf, Mega Man, Mega Man, Byleth, Mega Man, Byleth. Que ele tá lembrando? O que aconteceu? O que o Mega Man fez pra ele? Não! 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 Não tô! Que tristeza! Byleth. Eu gosto do Greninja. Greninja? Greninja? Ó! Oh. Greninja! Greninja! Greninja. O que é? Greninja. Greninja. Aí tem esse aqui que é bom. Super Smash Brothers Ultimate. Hey. Moira, Lasagna, Peep Creep, Gazy, Rosa and Rosa, Wow, Wow Light, Dr. Man, Yo, Ah, Expand Dong, Hong Kong, Nice, Stink, Stinker, Toot Noot, Zordo, Shrek, Gay Cannon, Poke My Ass, Chunk, Fat, Me Too, Chunk, Lucio, E, Fart, Cena, Rar XD, Yikes, Trash Bin, Corn, Furry, False, Fluffy, Amen. Furry!
Fala Zap, muito obrigado. Todo mundo que tá chegando aí pro Nerd Center, muito obrigado. Muito obrigado, sem ideia, por estar chegando aí. Estamos jogando Zelda Breath of the Wild, mas nesse momento que eu lembrei aqui do anunciador, o announcer do Smash. A gente tá vendo um meme relacionado a isso, mas eu já volto para o link. E aí, Furry? Vocês vão entender. Entenda, entenda. Yikes, trash bin, corn, furry, false, fluffy, anus, zero anus, anus, diddle, captain shit. Zero anus, anus. Diddle, captain shit. Anus, zero anus, anus, diddle, captain shit. Kerberberberberberber, beta male, king.com, shit, fart shit, tuna, mess, ass, cuck duck duck. Run, oh, Shrek, again, Link, Overwatch, MacBook, Boob, World War II, Pan Man, Snake, Woo, Megamind, Soon, Cooch, Gayonetta, Kill Me, Ai, meu Deus, Overwatch, caso vocês queiram ver aí, tá aí, ó. Poke my ass, Snake. Ai, meu Deus. É isso, gente. Que coisa boa, viu? É rir de memes para a internet. Novamente agradecendo aqui. Muito obrigado, né, etc. Muito obrigado, sem ideia, pela raid maravilhosa. Todo mundo que está chegando aí, sejam muito bem-vindos. Vamos fazer aí lives por 69 dias. E se der ruim, a gente para. Se der bom, a gente continua. Essa é a meta aí que vai acontecer, talvez, não sei. Nossa, eu vou jogar muito fogo. Muito fogo. Desculpa, desculpa, Mãe Natureza. Desculpa, Luísa Mel. Nossa, eu errei muito. Ah, pelo amor de Deus. Ah, pelo amor de Deus. Isso. Fogo. Pega. Não. Queimei o mel. Não. Queimei o mel. Mel tá queimado. Que tristeza. Cadê a fofa? O que está acontecendo? Que é raid aqui, raid acolá. Fala Zap, muito obrigado. Quem? StormFox88. Muito obrigado, StormFox88, por estar raidando aqui, me invadindo. Está invadindo meu espaço pessoal. E eu falo o quê? Seja muito bem-vindo, todo mundo que tá chegando aí agora. Todas as pessoas, muito bem-vindas. Muito bem-vindazes. Estamos aqui jogando Breath of the Wild. Eu acho que esse é um bom resumo do que tá acontecendo. Breath of the Wild. Ô, papai, eu odeio todos vocês, sabia disso? Nossa, eu vou tacar fogo em você. Uou! Chuchu de fogo! Chuchu de fogo! Chuchu de fogo! Red chuchu! Pega o chuchu sim. Chuchu de fogo! Chuchu de fogo! Cadê o chuchu? Cadê o chuchu? Obrigado. Fala Zaz. Fala Zaz. Fala Zaz. Ai, ai, eu perdi o machado, pessoal. Eu preciso de machado, não tenho nenhuma arma cortante aqui. Nada vai dar certo. Tudo dará errado. Ricardo otimista. Oh! Eu perdi as armas. Ah, tá aqui. Aqui. Ah lá. Vai vendo, vai brincando. Vai achando que eu sou besta. Eu sou, mas não é por isso que eu sou burro. Só besta. Você não sabia que noz dava em árvore? O que é a noz? O que é a noz? Qual é o... que é a vida? Ah, eu tenho que abaixar a câmera. Eu não vou abaixar a câmera, não. Vocês não precisam ver a vida. Tá de boa. Vou abaixar a câmera, mas pra quê? Não. Isso. Boa. Nós somos aqui. E vocês todos. Nós somos Aram. Eu peguei... Não peguei. Uma coisa que eu preciso fazer. Aqui em Rathenor. Ah, Ancient Screw. Não quero saber, moço. Nós é a semente do carvalho. Ah, don't make idea. Não faz ideia. Don't make idea. Que foi? Ô, moço. Ah, você para. Que foi? Que foi? Quem é você?
Sai daqui, seu homem suspeito. Eu sou um viajante. Um viajante? Certamente você parece um Hylian. Tipo nós. Eita, tipo nós. Entendi. Tava falando de nós agora, sabia? Parece que você tá me escutando. Hylian são um povo generoso. Então, desculpa aí se eu tô pegando teu pé. Você pode ir agora. A gente só... Nós só somos um lugar na sua caminhada. E, puxa, vida de pessoa que viaja, hein? Muita coisa que você precisar, você pode ir lá na lojinha. Tem lugar pra descansar. Tudo legal. Beleza, então. Eu vou lá depois. Sai da frente, criança! Sai da frente! Engraçado que o mundo inteiro em volta para na conversa. Não é não? Povo atencioso de Hyrule, hein? Povo que escuta, povo que aprende. Deixa eu ativar essa bodega aqui. Acho que nem ativado tá. Tá ativado? Ué, eu não... Eu peguei... Ah, já fui! Oita! Descobri que sou burrão, hein? Podia ter teleportado. Falando de nós, é verdade. É verdade. Olha aí os gostos dos emotes do Hiro. Muito bom. Cara tesudo ali. Vai, Bolson. Pegue meu pau. Peraí, é 30? Peraí. Eu não sei se tem o 30. O quê? 16? Mentira! É mentira! Pegue o quê? É isso? Ele pediu meu pau. Eu tenho que dar 30 pau pra ele. É mentira. Olha, que vontade de espirrar. Tira 30. Vamos lá, então. Eita, nós! Esse veio. Eu tô... Nosso braço inteiro molhou. Por que tá dando uma só? Que tristeza. Vai acabar isso aqui, eu vou ter que meter tudo na bomba, quer ver? Ai, obrigado, gente. Obrigado, chat. Obrigado. Muito obrigado. Acho que é... Poeira, né? Poeira. Tô espirrando muito esses últimos dias. Já tô esperando vir dor de cabeça de sinusite. Tava com o volume no 100%, desculpa. Pô, mas eu mirei pra fora do microfone. Pra você ver que o microfone tá... Num volume legal, né, meu? Deixa eu ver aqui na live, peraí. Microfone. Pra você ver que o microfone tá... Num volume legal, né, meu? Deixa eu ver aqui na live, peraí. Não tá ruim, não. Tá bom. Posso comer sua esposa? É, você tem que perguntar pra ela, né? Perguntar pra ela. Se... Só... Também tem aquele negócio também, né? Tem que ter a troca equivalente. Se a gente puder te comer, por mim, tá valendo. Aí você tem que perguntar pra Mel também. Que aí, né? Eu não sou dono dela. Como é que faz isso aí? Gordigol, muito obrigado pelos 5 pedacinhos. Lower Claw, muito obrigado pelos 32 pedacinhos. Vai quebrar o meu machado. Vai dar problema isso aí. Olha lá. Pau. É o fim do caminho. E o Mia? O Tico? Tá bem. O Mia também. Crocolif, nossa, como eu adoro isso aqui. Você pode me comer sim, Então tá bom. Agora só falta a Mel querer também, né? Aí você pergunta lá pra ela depois. Tá bom? Isso aí tem que ser tudo combinado. Combinado não sai caro. Desceu. Cadê a troca equivalente quando eu vejo, quando tu vê aqui em casa e comeu toda a minha família? Eu não fui na tua casa? Quando eu for, a gente vê isso aí. Você primeiro tem que trabalhar com o fato venéreo. 30! Vou pegar mais, porque eu sei que ele vai precisar de... Na verdade, não. Eu tô cagando pra isso. 30 já tá bom. Tá tudo certo. Pega o brico. Sobe a... Cadê? Susto. Fatos fatosos. Fatos fósforos. Isso mesmo, Ruivão. Alô, Mário. Ih, caramba. Pera aí, depois eu vejo. Isso aí é mensagem final de live. Eu não fui na tua casa, já o resto da frase. É. Na tua casa eu não fui. Mas comer... Nossa! Foi a festa da Metelância. Ui, papai.
30, tenho 30, tenho 30. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Cadê meu cavalo? Cadê meu cavalo? Tá aqui? Joana? Cadê a Joana? Gente, cadê a Joana? Tá atrás da casa? Vocês deixaram a Joana atrás da casa? Sério? Cara, cadê a Joana? Cadê a Joana? Gente. Não, a Joana não desceu, não. Não, a Joana não desceu, não. Joana, você não tá aqui embaixo, né, Joana? Cadê a Joana? Cadê a Joana? Peraí. Peraí, peraí, peraí. Você tá aqui, né, Joana? Cadê Joana? Joana! Ah, tá ali. Chega mais, Joana. Sustão que você me deu, meu. Caramba, achei que Joana tava descansando na água. Que é isso? Não. Caramba, meu. Vocês olharam? Rick, usa as duas bombas. Tudo bem, é que tenho preguiça de ficar trocando. Acho chato. Vocês viram isso? Nossa, eu preciso. O que foi isso, Link? Cadê? Olha isso. Pera aí. Voltar. Pausar. Calma! Aqui. Meu Deus do céu, eu só quero dar um pause. Atenção, atenção, atenção. Atenção, lá vai ele. Lá vai ele. Olha isso! Olha isso! Isso não é de Deus, não. Isso aqui não é de Deus, não. Isso aqui não é de Deus. Olha isso! Link! Meu filho! Olimpíadas de Tóquio, agora! Isso aqui sobe num cavalo como ninguém. Não tem um cavalo atlético? Ginástica. Da boa. Como é que esse homem não é musculoso? Como? Não consigo acreditar. Joana, você passa ali na ponte, né? Ô, Joana. Calma, filha. Ah, é, não pode. Desculpa, tá dentro de lugar. Ginástica pra... Vai levar medalha de ouro pro Japão, nós. Demais. E o pessoal vai falar, o primeiro Hylian que ganhou uma medalha de ouro. E único também, né? Porque não tem muitos aí na vida. Oi, Silvia. Muito obrigado pelo sub, oi, Silvia. Muitíssimo, oi. Que bonitinha, Joana! Me inscrever no canal do Rick para ganhar seus memes, mas tu bebado demais para acertar a senha. Sem problema, Loe. Loe Colo. Sem problema, relaxa. Vai tá tudo certo. Vai tá bom. Não tem muito, tipo um zero. Pois é, na vida real, né? Oi, Silvia, fala zap, gente. Muito obrigado, oi, Silvia, pelos 3 meses de sub. Você sabe como é que funciona o negócio aqui, papel do pote, né? Você sabe muito bem. Eu não tenho mais nada para falar. Mandei o pau pro Bolson. E ele falou, okidoki, vamos pegar o que você tem. Que bacana. Você tem madeira da boa fé. Obviamente, a gente tava falando sério sobre isso. E isso aí. É, como prometido, eu posso vender pra você pelo preço mais baixo de 3 mil rupees. Quando você tiver esse dinheiro, vem me pegar. Tá bom. Vou deixar a Joana aqui, porque de nada adianta... E com a Joana pra cima e pra baixo. Não faz sentido. Não faz. Dá uma olhada rapidinho nesse vídeo. É que tem que trocar os setups. Os setups. Tem que trocar os setups. Tem que trocar aqui. Tem que trocar aqui. Que isso? Meu Deus. Que isso? Anúncio secreto. Quem? Quem será? Falar que ia gostar, viu? Não ia reclamar, não. Já tem o Snake, eles não gostam de botar vários personagens da mesma franquia?
Não é reclamar não, viu? Não é reclamar não. Monark do Smash. Com certeza que ali era Monark. Esse mesmo. Mas seria da hora, mas o PlayStation All-Star já pegou ele. Uai. Não tem problema nenhum. Dá pra ter nos dois. Oxente. Oxente, dá pra ter nos dois, gente. Isso é besta, é? Vamos lá. De nada adianta eu vir pra cá, porque antes de tudo, penteiro nada. Antes disso, eu preciso quebrar mapa. Ah! Meu Deus, Michael. E aí, Rick. Cheguei tarde, mas tô aqui. Sucesso e muita sorte pra você. Muito obrigado, Deomina, pelos 25 pedacinhos, pelo Michael no meu ouvido. Tamo aí. Espero que esteja gostando. Do pouco que você viu, que é um pouquinho de live só. Não viu quase nada. Ó, Pocotó. Ai, que lindo você. A Joana. Joana é muito fofo. Eu gosto de Joana. Eu acabei de criar um laço afetivo com um cavalo muito forte. Eu gosto de Joana. Lidia, né? Coisa bonitinha, Joana. Oh, cuide de papai. Calma aí, Joana. Pera aí, Joana. Desce, Joana, desce. Cuidado pra não atropelar a criança, Joana. Cuidado. Rick, viu o que aconteceu? Não vi, não. Dá pra melhorar a Joana? Não sei. Atropela a criança. Não atropela. Eu acabei de falar pra não atropelar, gente. Não vou atropelar a criança. Michael Jackson encontrado. Ah, viva Hiro. Já tava sentindo falta de lançar esses áudios. Comendo cuco assado com farofa no templo Hilo. Ai, obrigado, Oi Silva, pelos 25 pedacinhos. Pelo... Meu Deus do céu, meus ouvidos. Jote! Olha, aquela mulher que faz vídeo pra internet é JJ. Eu acho que Joana não tem como melhorar. Mas... Peraí, Joana. Segura aí. Como é que a gente vira, Joana? Pra onde a gente vai? Quem? Aonde? Ah, vai, cara, coquinho, vai. Como a gente chega lá, Joana? Por aqui que eu chego lá? Lei de cabra é bom? Deve ser. Meu amigo, taquei o cu na cara. Mandou um salve. Poderia responder? Salve pra eu taquei o cu na cara. Salve pra você. Espero que esteja tudo bem aí na sua vida. Espero que, por mais que você tenha atacado anos na cara de alguém, espero que você esteja feliz, né? Que eu acho que pode doer. Dependendo da força que você taque o cu na cara. Salve aí pra Xota na cama também. Salve pra Xota na cama. Vamos dar a volta, daqui tem que dar a volta. Dar a volta é outro espaço. Muito bom que quase todos os lugares, eu acho que todos os lugares na realidade, tem uma estradinha pra você seguir. Até, por exemplo, as torres aqui, ó. Ela tem uma certa estradinha. Acho muito legal. Vai dar problema, hein, meu? Vai dar problema. Tô vendo uma galera ali não muito da bacana. Vai dar problema, eu tô com a Korok Leaf. Oh, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Eu preciso melhorar meus equipamentos. Obrigado, Rick, você é um ser muito evoluído. Eu sou sim mesmo, Xavier Equipamentos. Muito obrigado, sua loja maravilhosa. Fica aqui que eu já volto, hein? Já volto. Vou fazer meus business. Vai tá vendo ainda pra ver se tem alguém ali, ó. Ih, sumiu. Que? Nada. Nada. Não tem nada aqui. Ó, devagarzinho. Devagarzinho. Opa, vem aí. Chega aí. Ai, ui, uou, oh, que é espada dura, sai daqui. Ai. Ai, quebrou, fogo no canavial. Pera aí.
Ah, eu tô pegando fogo também. Peraí. Tô pegando fogo também. Olá, Rick, vim aqui dar meu sub. Deu certo. Pra VC esse Deu mês. Certo. Tu é um cara MTO brabo e merece todo sucesso. TMJ Rick. Que isso? Fala, Zap. Fala, Zap, muito obrigado. Ai, meu Deus. Eu tô lutando com as pessoas contra com uma tocha. Puxa vida. Quem mandou? Fala, Zap, muito obrigado. Miles Morales pelo sub de Prime. Muito obrigado pelo sub de Prime. Agradecido estou. Pera aí que estamos no meio da treta aqui. Muito obrigado. Fala, Zap, chat. Fala, Zap. Fala, Zap. Tem alguém com coisa ruim. Ah, por favor, por favor. Stairblish, por favor. Será que eu consigo? Será que eu consigo? Ah, vou perder aqui. Vou perder, mas que seja. Ah, vai ser lindo. Toma, vai. Como diz Rodrigo Faro e equipe, tome, tome, tome. Tome, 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 tome. Tome. Cadê? Você, chega aí. Vai na espiral, vai. Peraí. Olha, galera. Cagada, hein? Foi lindo. Nossa, acho que foi muito rápido. Bota de novo. Não entendi. Muita coisa. Muita coisa. Dá pra até fazer um... um negócio aqui. Negócio aqui? Será que dá pra fazer um negócio aqui? Será que dá pra fazer um negócio aqui? Será que consigo aqui rapidinho? Ah, eu tenho que fazer login! Não! Ah! Aqui, ó. Peraí, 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 peraí. Cadê? Não. Peaceful. Smooth. Não. Happy. Não. Heist. Caramba, eu quero uma música eletrônica e eu não consigo. Ah! Ai! Uma música eletrônica. Fala, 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 o que está acontecendo aqui? Ah, peraí. Não. Não. Ei, frita chat, frita, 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 frita. Fala, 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 fala. Fala, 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 fala,
Não tem o BPM certo. Vocês querem demais. O quão chato você tem que ser pra falar o BPM tá errado. É claro que tá errado. Eu digitei dubstep e a primeira coisa que foi, eu tentei botar. Qual é o BPM? Se tu é o bonzão mesmo, qual é o BPM do Fala Fala Fala? Me fala aí, qual é o BPM? Desculpa o BPM, agora. BPM. Fala, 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 fala. Qual é o BPM? É 2? BPM é 2? Não tem BPM 2? Vai ser uma música lenta pra caramba? No BPM é de quanto? Fala, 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 fala. Quanto é o BPM? Agora vamos descobrir quanto é o BPM, ó. Multímetro. Multímetro não. É... qual o nome? Metrônomo. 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 128? Fala, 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 fala. Acho que é 80 mesmo, hein? É 182. Fala, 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 fala. Olha que besteira. A gente tá procurando o tempo da música, a batida da música. E não tem 180 aqui no site. Só tem 172. Não tem como. Não tem como. Palmas! Pra tentar fazer um meme ao vivo. Ih, fica uma bosta. Já ficou incrível. Ficou incrível, foi 182 mesmo, foi 182, foi 182. Fala, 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 meu. Fala, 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 fala. Como é que eu subo do outro lado? Não tem como subir. Não tem como o zap falar, não. Fala, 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 fala. O quê? Ih, pessoal. Ih, pessoal. Peraí. Não adianta. Que horas são? 11h40. Eu ia tentar fazer... não preciso disso, né? Ah! Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Não, você tá de brincadeira comigo. Você está de brincadeira comigo. Não, eu vou ficar aqui no meio. Vou ficar aqui no meio. Vou ficar aqui no meio. Aqui no meio. Não, vou aqui, ó. Aqui, ó. Agora, né? Agora, né? Isso é hora? Fica no, na sua guarda. Poder do Ganon? Chega no topo na hora da Blood Moon. Por causa desse brilho, os espíritos sem mira... eles voltam toda a vida de novo. Link, toma cuidado. Vou tomar cuidado. Eu não tô nem perto de uns bichos que eu acabei de matar, não. Né, Zelda? Nem tô. Nem tô. Nem tô, né? Nem tô. Nem tô. Nem tô. Nem tô. Eu acabei de matar vocês. Eu acabei de deferir. Puxa vida! Que bosta! Tá bom, galera. Não ligo pra já. Vai, bate, bate. Morra, infeliz, morra. Que ódio, que ódio. Vai! Porra!
Ah, não. Usou como faquinha. Usou como uma faquinha, galeria. Alguém sabe dizer se a Blood Moon nesse game é relacionada a tempo, monstros ou mortos, ou nenhum dos dois? Que eu saiba, a Blood Moon tem dias. Acontece depois de uma semana de jogo. 7 anoiteceres. Tenho quase certeza. Eu ouço nada. Eita desgrama, agora o jogo fica atento. Eu ouço nada, mas tá tudo certo aqui. Veja bem isso aí, talvez seja o seu ouvido. Vai, Pô, bem que podia voltar. Podia voltar os tonel, né? Ô, caramba! Brincadeira, hein? Olha! Au! Você brincou comigo? Eu brinco contigo também. Vem comigo, vem contigo, corre com o tia na casa da tia, corre esse pó na casa da avó. Ai, tadinho dele. Sozinho, ó. Mas vou fazer o quê? Era isso ou não era, né? Rick, se eu brincar com você, você vem brincar comigo aqui? Quê? Que coisa estranha pra se perguntar com as pessoas, não é mesmo? Uma no nariz, foi na fuça. Tem dessa não, aqui não brinca serviço. Nossa, que vento forte. Pergunta estranha, não é mesmo? Foi um pouco inusitado e inocente demais, eu não sei o que responder. Eu acho que sim. Zelda Breath of Fire. Breath of Fire. Marco Luca. Vamos ver o que tanto que eles guardavam aqui que parecia de grande valiosidade. Vamos ver. Olha o link que ele abre de longe, né? Você viu? E já jogou Okami? Nunca joguei Okami. Sempre ensaio de jogar o Okami, mas nunca joguei Okami. Parece um jogo bem bom. Onde que eu matei o bicho grande? Porque assim, tem um... Tem uma espada por aí, eu não sei onde tá, pessoal. Tem duas espadas. Ah, não, peguei a espada. Tem duas espadas, ele tinha outras... Tinha que ter outra espada aqui. Cadê? Gravou quartito com o Wilson? Não. Ainda não. A gente tá focando em outras coisas diferentes. Tipo, acusando o golpe, a gente, né? Pá. Mas a gente vai gravar sim, quartito. Que é muito tempo. A gente... Primeira vez que gravamos o Acusando Gorpe daquele formato, então a gente tava entendendo como é que funcionava, sabe? Então a gente não gravou, não. Preferimos focar, e aí depois, quando a gente já tiver tudo certo, entender como é que funciona o formato, como que monta as coisas, porque eu tenho que trazer equipamento de casa, levar equipamento de casa pro Wilson, entendeu? Então, não é fácil. Não. E comprei Diamonds Unbreakable. Tu vai querer? Quero não, obrigado. Relaxa. O que, gente? O que? Não, tá de boa. Ué. Por que eu vou querer se você comprou? Mas é o 1. Tá bom. Não, gente. Ué.
Tem alguém aqui? Ah. Ah. Ok. Tem como matar, será? Ah, tem, tem. Oi, ô Silva! Fala, Zap. Muito obrigado, Infilupe. Muito obrigado, Infilupe, pelo sub. Deep Lero. Sub normal. 15 meses com nós. Iaia! Você mandou o Iaia. Você mandou o Iaia que nem o... Tem o Beetle. Iaia! Vai, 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 vai. Xananananana. Toma! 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 Ai, segura, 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 segura. Aqui não tem choro nem vela. Nem choro nem mela. Toma! Toma! E ele ficou sem arma, você viu que ele pegou o boco e jogou. Despelado. Nada de útil. Precisa queimar, hein? Potocó, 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 potocó. Minha aguinha, potocó. Consigo? Ai, meu Deus. Tadinho. Até no tower. Para aí, para aí. Parou, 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 parou. Consigo? Consigo, consigo. Podia queimar, né? Podia queimar. Será que dá pra queimar? Não é isso, não. É isso aqui. Queimar tudo. Tem que queimar tudo. Tudinho. É isso aí. Eu evoluí pra isso. Ó. Pá. Faf, faf. Faf, faf. Ai, que delícia. Meu Deus do céu. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deus, que maravilha. E aí? Vai em tudo? Ou vai só em um pedaço? Ih, só em um pedaço. Ah, zoou. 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 O cara tá totalmente troll face, meu. Fumei o dedo do Hulk. Agora tô... Tô pro Thor. Tá bom. Vou entrar aqui. Rick, causador de incêndios da Amazônia. Não, estou apenas... Queimando galhos secos. De árvore. Rick fazendo cosplay do meu vizinho hoje. Tocando fogo no mato. Tacando. Tocando também serve. Muito próximo. Muito próximo. Aí. Fala, galera. Fala, galera. Fala, galera. A vida é muito mais fácil quando você vai atrás de ficar melhor. Viu? Sim, funciona. Aqui talvez seja um problema. Tá muito no alto. Você vê como o Link anda arregaçado. Ai! Eu acho engraçadíssimo. Acho que eu não vou conseguir... Ixi, nossa. Pera aí que complicou. Pera aí que complicou. Deu problema. Ih, você tá pegando fogo com esse arco. I'm on fire. Nossa, você está pegando fogo. Ai, muito obrigado. Não, é sério, você está pegando fogo. Deu? Funfou? Oh, yes. Oh yes, agora é só uma pausinha aqui. Nada demais. Oh yes. Fogo grátis, isso aí. Free Fire irão. Free Firezão. Olha o Link andando arregaçado. Quer ver? Deixa eu ver aqui.
Olha como fica. Olha como ele fica. Muito, muito arregaçado. Olha isso aqui. Faz sentido, faz sentido. Ele tá realmente se equilibrando. Ao mesmo tempo ele fica muito... muito tronchinho, né? A perninha pro outro lado. 90 graus completamente. Olha a altura, Link. Nossa. Parabéns, hein, velho. Parabéns, Zé. Parece que o Link tá com cuaçado. É, falta de hipogloss. Assadíssimo. Link cascarça cagar. Isso aqui merece, isso aqui merece. Ele realmente tá aqui, ó. De novo. Link com a calça cagada. Tadinho. Scanning area. O olho vai chorar, o olho vai chorar, o olho vai chorar, o olho vai chorar, o olho vai chorar. O olho vai chorar. Será que o 2 a gente vai ter que liberar mapa também? Como é que vai ser, né? Qual vai ser a dinâmica do 2? Tô muito curioso pra saber o que vai acontecer. Porque é legal liberar mapa. Mas não vai ter torre, né? Gente, o 2 tá chegando. Eu não acredito que o 2 está chegando. O 2... Meu Deus, o meu cavalo. Vocês viram meu cavalo? Eu vi meu cavalo se mexendo loucamente. Joana estava fazendo... Deu pra ver? Joana estava maluca. Eu ia tentar, mas eu sei que eu ia quebrar os dois pezão do Link no chão. Não ia ser bonito se ver. Joana loucou nos blocos. Joana tava blá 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 blá. Ih, caramba. Peraí que tem gente aqui. Fazendo um ensopado. Cala a boca! Ai, ai, ai. Ele me tacou fogo. Ih! Ah, moço. Ah, moço, você vai tentar mesmo? Nossa, você é insistente, né? Só pra não deixar o serviço pela metade. Me conheço por gente, eu sei que eu não seria bonito fazer isso. Ai, blá, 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 blá. Deixa eu fazer uma carninha. Não! Calma aí, pessoal! Cadê a banana? Calma, galera! O cara tacou fogo, eu joguei no chão o negócio. Nervoso, Link, bicho. Joguei no chão, rapaz. Tá. Joguei no chão, a parada. Falei... Não. Amigos online, 1. Rick, se pingos de chuva fossem pingos de morangos, a chuva seria gostosa? Talvez. Ou se os pingos de morango fossem os pingos de morango, que você olha e fala, nossa, esses pingos aqui de morango. Os pingos de morango poderiam ser pingos, por exemplo, ser sementes. Se fosse aquela semente pequenininha, aí não ia ser gostoso, ia ser muito preocupante. Eu ia ficar com medo. Ah, não. Só porque eu queria queimar isso aqui. Ah, não. Está chovendo. Está chovendo, está chovendo. Vamos lá, vamos lá. Bora voltar, bora voltar. Bora, Joana. Joana com 3 N's, deixando bem claro aqui. Façam fanart de Joana. É só um cavalo, tá ligado? Façam fanarts de Joana. Fala Zap! F-A-L-A Zap. Fala Zap, muito obrigado, Joji, pelo sub de 39 meses! Muito obrigado pelo sub. Fala Zap demais. Tô voltando pra casa, hein? Peraí! Peraí, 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 peraí. Peraí, peraí, peraí,
Peraí. McFlurry, Kit Kat, calda de morango, calda de morango, calda de chocolate, adicionar paçoca, adicionar amendoim, adicionar biju, adicionar Voltaire Rocks, ok, peraí, e aqui a gente bota o quê? Bota uma fata de maçã, fata de maçã com o negócio aqui, e aí você pode pegar isso aqui e tudo mais, né? Muito caro. Tira, ok. Peraí, calma aí. Aqui, doação, eu tô enviando doação, isso mesmo. Doação, certo, doação. Ok, vamos limitar o mundo. Mais. E... aí! Aqui tem um prato censurado ali. É que é muito ruim de fazer e de comer também, ó. Ele fica meio mal e ao mesmo tempo ele fica bem, não dá pra saber, né? Fala Zap, muito obrigado, Lowecall, pelo sub de pedido cancelado. Pedi um sorvete. Essa vida não se pode ter tudo. Ricric Sap CONSEGUI por AVAI Brasil. Pedi um sorvetinho, só um sorvetinho. Coisa besta, coisa pequenininha, só um sorvetinho, só. Me deu vontade de comer um espetinho de carne com banana da terra. Caraca, gostoso, hein? Só queria um sorvetinho. Eu tô até triste, nem me assustei. Eu tô tão triste que eu nem me assustei. Cancelaram o pedido. Tô tão triste. Só queria um sorvete, só. Pra comer com banana. Sabe quem foi? McDonald's fechou na minha cara, o McDonald's, ó. Na minha cara. Mas porque falou, ai, faltam tantos minutos pra fechar. Tô pedindo outra aqui, hein? Eles não fecharam, não. Falta 10 minutos pra fechar. Eles não fecharam. Peraí. Tô pedindo outra. Vamos ver. Pior que é aqui embaixo de casa. É aqui embaixo. Mas não vou lá buscar, obviamente, né? Pandemia. E aí? Pedido confirmado. Olha aí, galera. Eu ia falar, o Wilson, ele botou, inseriu na minha cabeça a vontade de comer triste, McDonald's. Mas não está mais triste do que eu, que se apaixonou por uma mina que já tem namorado no adesivazo do MBL. Pô, aí realmente você... aí realmente você tá pedindo, né? Tá pedindo, né? Lowecall. Legal que é um nome difícil de falar, né? É isso assim que fala, né? Aí você tá pedindo realmente, né? Muito obrigado pelos 64 pedacinhos. Muito obrigado. E Silvia, pelo... ah! Ai, meu Deus. Lecololol.
Eita, pô, peraí que cagou aqui. Voltou, foi, voltou. Foi, voltou. Meu nome se pronuncia Lube Coller. Lube Coller. Ah, Lube Coller. Faz muito mais sentido. Miles Morales. Caramba, Miles Morales, você mandou o zap, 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 zap. Foi dois, né, Miles Morales? Tô aqui jogando há bastante tempo, inclusive, né? Tô aqui jogando há bastante tempo. O Lube Coller. Lube Coller tem... Mas dois? Você tem três palpites do pote? Porque você me deu sub e deu vários bits aqui. Você tem três palpites do pote? Que loucura! Você tem três palpites do pote agora! Tem um problema que eu tô... Não que eu esteja me cansando, mas... Dependendo do movimento que eu faço, eu me canso. Basicamente, eu tô me cansando, né? É isso, é isso. Eu fiz a festa agora, né? Eu tô fazendo exercício todo dia. Se você me acompanha no Se Mexe Rico, eu acho que vocês percebem lá. E às vezes, dependendo do exercício que eu faça, às vezes eu tô muito bem. E agora, eu não sei se é porque eu não comi, que eu fui me mexer e eu tô tipo... Sabe aquele... Sabe aquele, aquela sensação de cansaço na garganta? Sabe? Mas quando você fez algum exercício, é tipo isso. Estranho, né? Confuso. E que imitou o Igor Guimarães? Do nada? Como assim? O que eu fiz? O que eu fiz? Eu não sei o que eu fiz. Tem que comer, tem que comer. Eu comi a bananinha só. Just there. Apenas isso, Luiza. Just there. Only fans. Only there. Only there. Only this. Tem alguém chorando. Eu estou ouvindo o chorinho, estou ouvindo o babuá. Liberei o mapa. Vou deixar Joana coberta, pra Joana não gripar. Você mandou loucura. Ah, tá. Igual o Guilherme. Mas que bananão, hein? Only fans, apenas ventiladores. É isso mesmo. Traduções literárias. Não tá um boa-boa ao longe? E eles tão, ficam ali parados. Enquanto eu não ir resolver a parada, eles ficam ali. Então tá bom. Preciso vender meus trecos pra ganhar dinheiro. E a casa ser minha. Droga! Ah, não! Ah, não! Ah, não! Ah, não! Oh, shit! Oh, shit! Ah, não! Ah, não! Ah, não! Ah, não! Oh, shit! Ah, não! Oh, não! Ah, shit! Ah, shit! Ah, não! Ô, Joana! Te deixa aqui dentro, Joana? Tá querendo gripar, Joana? Tá querendo gripar, fia? É aqui dentro, Joana. Aqui dentrinho. Boa, Joana. Cai, caramba. Cavala Joja. Tem Rupert aqui em cima? Não tem Rupert aqui embaixo. Okay. Quantos que eu tô? 494. Tá difícil. Não vai dar certo isso. Se bem que eu posso vender os negócios aqui, mas tudo bem. Deixa eu ir lá no Ancient Lab. Daqui a pouco eu vejo isso aqui. Não deveria deixar a Joana, acabei de notar. Ei, eu não vou agora não pra você. Desculpa aí, peraí. Tem uma coisa pra fazer. Vamos assobiando, vamos assobiando. Vamos assobiando, bora assobiar. Deixa eu fazer a quest do negócio que daqui a pouco... Daqui a pouquinho tem palpite do pote, hein, meu? A quest não pode ser feita quando chove, né? Quando chegar lá vai fazer sol. Por favor. Queijo Minas. Cheese Girls. Yes. Oh, yes. Queijo Minas. Queijo Minas também... É que Girls fica mais legal, mas o Mines também é da hora, né? Mines Cheese. Cheese Mines. Joana não dá pra chegar. Tudo bem. Eu quero que Joana fique lá mesmo. Se ela vier aqui, ela tá errada, Joana.
Ih, caramba, não é você não. Desculpa, moço. Invadi sua propriedade sem querer. O moço olhando pro fogo. Que é o único entretenimento que o pessoal tem aqui. Que é isso, criança? Que foi? I'd like to... Eu gostaria de visitar a garota da tribo Sheikah, mas... Eu odeio lutar contra a chuva. Sefaro, você viu aquela garota? Que? A garota, ela não vem pra fora. Ela não sai de casa. Eles querem ver a garota. Eles querem ver a garota. Quem é que é a garota? Cheguei pro pote, sistema nervoso. E é lindo. Boa, estudar agora, galera. Você jogou pro pote? Mas já deu o pote? É daqui a pouco o pote. Você vai embora já? Tá bom. Você não quer dar o pote antes de ir embora? Você já deu o pote? Eu não lembro. The X-Lust. É, você não mandou. Eu acho que você já deu o pote. Tenho quase certeza que você já deu o pote, velho. Deu o pote? Quer ver a crush? Cadê? Tá melhor do que eu, velho. Me apaixonei por uma menina que gosta de menina. É, o problema realmente é seu. Completamente seu. Não tem o que fazer. Olha a menina aí, ó. Oi. Ela é a pura. Toda cheia de si. Esse é o Tech Lab de Hateno. Você tem alguma coisa pra falar com o diretor? É isso aí mesmo. O diretor tá ali atrás. Uma pessoa terrível. Tenta ser curto, hein? Você curto e grosso. É o Simin. Fala, Zap. Eu imagino que você nunca viu tantos livros em um lugar só. Incrível, não é mesmo? Eu sei todo conhecimento sobre literatura Hylia e todas as civilizações antigas e velhas. Bom. Arroba de X Lust mas aí é só tu virar menina QW tá tudo certo. Entendi. Ou não. Ou também não. É isso, você pode também não. Ou você pode, né, entender que não dá pra ter todo mundo, né? Que tal? É, pra todo número atual de livros? Bem, deixa eu pensar. E vê isso aí no sua cintura, um Sheikah? Pera aí, rapaz, um Sheikah Slate de verdade? Tablet bom, processador legal, Snapdragon 420, maconha? Eu nunca vi um de verdade, só vi umas runas que eu vi por aí, mas gosto do negócio, acho legal. Stasis? Magnésio? Sim, sim. Bomba remota e gelinho. O que que tem mais, hein? Pera aí, na sua zona? Pera aí. Estranho. Você só tem as runas básicas, você tá faltando coisa aí, filhote. Onde estão as minhas maneiras? Meu Deus do céu. Esqueci de introduzir eu mesmo em você. Meu nome é Simin. E você é Link, certo? Sabe meu nome? A Impa. Ela fala tudo rápido. Mandou um pombo correio. Bom demais. Uma menina me vestindo de menina e virando trans. FOI nice. Ô, Loiki. Ô, Lore. Aí você tá sendo assim, ó. Ali, sabe o que que é? Falar o nome, hein? Começa com T e termina com transfóbico. Você tá sendo um pouquinho transfóbico, você não acha, não? Que você tá querendo ser engraçado, mas na verdade você tá sendo um pouquinho desrespeitoso? Pensa um pouquinho aí no que você acabou de falar. Porque não tem esse negócio de virar, né? Pois é. Então tá bom. É, Lady Impa. É, passou tudo rápido. Veja. Ela me falou. Um menino vai chegar com o Sheikah Slate. E vai, você tem que ajudar ele, hein? Ajuda ele. Com o Slumber of Restoration, que sabe-se lá o que merda é essa. Ô, meu querido, pera aí que tem uma coisa muito importante. Diretora, senhora diretora, o Sheikah Slate, que é diretora? Você não introduziu a nossa diretora, não? Você não falou com ela? A Pura tá ali, ó, logo ali atrás. Ela que é a diretora do Hunt Studio Tech Lab, do Miss Pura, ou famosa de cultura de Hyrule, de etc e tal. Zap, ela mandou selfie. E ela é TikToker. Talvez na época que eu gravei isso aqui, eu lembro que eu falei que ela é Stories. Na verdade, ela é TikToker. Que é um pouco triste, né? Que eu gostava até um pouco dela. Agora, para de pensar, não é muito bacana.
Estou honrado em ser assistente dela. E outra nota, Link. Diretor tal. A diretora pode aparecer uma jovem garota, mas. É, eu acho que não era muito pra falar isso, mas. Fala com ela. Fala com ela. Fala, vai. Fala, você tá surpreso, não é? É, o diretor, não é? Ele, sou eu sou diretora, sou eu sim. Snaps. Com certeza, snaps. Enfim, Link, você lembra de algum sonho do Slumber of Restoration? Cara, não sei do que você está falando. Se você não sabe, algumas coisas mudou 100 anos atrás, mas... Aí alguma coisa mudou no tempo. Eu não sei que a tradução, mas foda-se. Mas não importa. Eu tô feliz de ser apenas de estar em uma parte. Link, que olhar é esse? Você não lembra de mim? Eu não lembro, não. Sério? Tô chocado com você, meu filho. Eu achei que você seria hábil de recordar da cabeça. Mas enfim, foram 100 anos que eu levei você pro Shrine of Resurrection. Depois do Calamity Ganon cagar o mundo inteiro. Mesmo eu que fui... Que botar com segurança no Slumber of Resurrection. Mesmo depois disso tudo, você não lembra de mim? Não lembro de você. Tá bom, como esperado. Depois de 100 anos. Slumber of Resurrection. Perde quem entra lá, perde toda a memória. Anotado. Bom, desculpa. Hábito meu ficar anotando as coisas. Bloco de notas, sabe como é que é? Esqueço. Tem uma pergunta pra você? Eu tenho. Você é uma criança? Que rude. Se bem que não é tão rude, porque eu acho que, né, dá pra ver assim. Eu sou uma pessoa pequena, pareço uma criança mesmo. Verdade é que eu pareço assim por causa de um experimento que falhou. Eu digo falhou de certa forma, porque foi um sucesso. Eu documentei todo o negócio aí no meu diário lá em cima. Mas é muito embaraçoso. Não lê. Não pode. Chega disso. Voltar ao tópico. Depois de 100 anos, tá aqui você. Defender o The Lambic Ganon, não. Acabar com o The Lambic Ganon. E resgatar a Princesa Zelda, que você ama de paixão e a gente gosta também. A gente precisa restaurar essas funções básicas que estão perdentes aí, perdendo o Shake Slate. Você quer fazer isso? Quero, claro. Sabia que você ia dizer isso. Então, primeiro, eu preciso blá, blá, blá. Que cara é essa? Preciso... Você achou que eu ia... Você achou que eu ia consertar o Shake Slate de graça? Claro que não. Ai, ai, ai. Eu achei que sim. Nossa, depois... Não, eu falei que sim. Falei, claro. Depois da Slumber of Restoration, a pessoa que o sujeito está meio pretensioso. Tendências pretensiosas, anotado. Deixa eu explicar então o que aconteceu. Essa fornalha, tem uma fornalha aí lá fora, né? Que ela precisa ser acesa para o negócio funcionar. Só que tem a chama vermelha da fornalha do ancião, da fornalha. Então faz o seguinte, você tem que acender o negócio lá e tudo mais. Então faz o seguinte, você tem que acender o negócio da fornalha. Tudo bem? Tô contando com você que ela chama vermelha, hein? Vamos lá que eu tenho que controlar o Lock de Mementos. Simbora. Claro que está chovendo, né? Claro que está chovendo. E não funcionou. Eu tenho que esperar a chuva passar. Bom, já passamos 6 minutos do tempo que era para ser o tempo. Da hora que o Rick fala que tem o inglês sofrido, mas as traduções dele são mais precisas que as dos videogames. Aí você está exagerando um pouco. Eu vou fazer o seguinte, vou entrar aqui, vou salvar a bagaça, está salvo o negócio. E agora da hora, você sabe muito bem do que, palpite do pote. Palpite do pote.